você também está para mais. É isso aí, vamos lá, Flamengo contra Flamengo. Eu tô jogando contra o Ítalo Zente. Eles estão com o uniforme principal, eu com o secundário. Caramba, que isso, velho? Assim, bicho, ninguém consegue pegar a bola desse cara. E ainda foi falta. O cara se jogou, bicho. Caramba, esse juiz, eu não sei o que ele tá fazendo aí, não. Sinceramente, não sei. Olha, os bichos ainda conseguiram o cruzamento. Limpou a área ali atrás. Pega essa bola, velho. Não deixa esse cara cruzar, não. Ibrahimovic. Ah, qual é? Ainda tinha que ser o Ibrahimovic, velho. Mesmo que eu não consegui tomar a bola dele. Você pode reclamar do goleiro, se foi na não vou bola, nem dizer que tá roubado. Parado, foi bela, tá? O fato é que só vou deixar subentendido. Olha lá, eu mal pego na bola. Pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Na trave, velho, como assim? Era pra ter ido direto pro gol. A bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Deu uma bela recuperada de bola. Mas ninguém pega, bicho. Tentou a bola enfiada. Já era pra ter chutado, né, amigo? Você foi esperar dominar a bola e o que acontece? Não, vambora, vambora, não quero replay não. Itália. Será que é o cara da Itália? Bom, se é, eu não sei. Eu sei que tá ganhando, né? Tentou ali por entre os adversários. Isso. Agora chutou. Ah, não. Agora vai. Aê, até que enfim, velho. O gol difícil de sair, amigo. Tá de brincadeira. Esse aí foi suado, hein? E agora vai pra cima. A bola sobrou e ele marcou. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área e agora tá marcado. O que foi? Tiro livre direto pra ele. Sério que eu fiz falta? Como? Ah, o cara já tinha tocado a bola, velho. Não foi nada não. Bora, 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 bora. Quero o jogo, eu quero o jogo. Aí, consegui tomar do Ibrahimovic na altura, velho. Vai passar voando ali pela direita. Ele tava esperto. Pô, quase, hein? Já pensou se eu consigo esse passe? Ibrahimovic. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Bora, vambora. Metade do primeiro tempo e ninguém é de ninguém. Tem que abrir a jogada na esquerda. É, pelo menos não vai passar, né? Os caras são muito bons, velho. Um nível superior. Toque pelo alto, tenta de cabeça. Ah, que é isso, galera? Tá começando a aceitar tudo quanto é bola agora? Do Flamengo. Não. Esse goleiro aí, não sei não, hein, bicho. Parece que tá cansado. Esse foi para esfriar que foi? De vez o adversário. Mostrou que sabe. Corre, Ibrahimovic. Vamos lá. Você quer correr atrás da bola? Então vem cá. Isso, corre. Olha lá, agora corre pra lá. Agora corre pra cá. Isso, agora pra cá. Ih, caramba. Olha só que grande arrancada. Perdeu. Trouxa. Ah, não. Perdi também. Tem que abrir a jogada na esquerda. Bora, bicho. Vocês têm que tomar a bola e continuar com ela, velho. Ele tenta encontrar alguém para receber. Ele consegue tirar logo essa bola daqui. Poxa, eu tomei a bola do cara. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Agora é nossa, hein? Ah, velho, como é que você deixa o cara entrar na sua frente assim fácil?
Jogou a bola lá pela ponta. Chegou junto, conseguiu roubar. Toca essa bola, amigo. Mandou a bola pra área. Ibrahimovic. Vocês estão deixando o cara fazer o que ele quiser aqui. O Verão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Pode não. Ainda bem que saiu. Pegou em alguém? Não, né? Achou direto pra fora. Que isso, velho? Esses caras não... Eles são... Tem alguma coisa errada. Só pode ser hacker. Aí. Perdeu. E não apareceu ninguém ali pra receber. A metida de bola. A batida! Muito forte, muito forte. Vamos abaixar a potência aí, que senão não vai pro gol, não. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Vamos lá, 35, hein? Falta 10 pra acabar. Pula aí, amigo, pula. Vocês não pulam mais, né? Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Espetáculo de lançamento, hein? Foi mentira isso aí, hein? Chegou pesado e fez falta. O que, que foi agora? Não, o quê? O juiz não exibe o cartão. Ah, foi falta minha aonde, velho? Me mostra isso aí. O cara foi chutar, eu coloquei o pé na frente pra ele não chutar a bola, velho. Eu vou ter que fazer o quê? Estender o tapete vermelho pra ele fazer o gol agora? Impediu o ataque adversário. Nossa. Essa aí foi falta. Foi falta em mim agora, né? Eu fui cabecear, o cara me jogou pra trás. E agora, hein? Pelo menos... Ah, já ia falar, pelo menos vamos perder com a bola, né? Não vou arriscar. Ataque para ajudar na defesa. Olha só onde ele está. Não adianta. Tá tudo quanto é lugar que eu toco, os caras pegam. Cercar, cruzar, pensar e... Não tem dúvida nenhuma. Ei, juiz, tá demais hoje, hein? Eu peguei a bola, é falta. Não posso não. Vem para trás, vem para trás. Você também. Bora. Pega, pega, pega. Tentou o companheiro pelo alto. Não vou nem falar nada, tem um cara na frente. O assistente já. A zaga tá aí caçando borboleta enquanto os caras estão fazendo gol. A nossa sorte foi porque ele foi impedido, né? Senão. Mesma linha. Impedimento discutível. Agora é com o Ibrahimovic. Tentou o passe, será que alguém chega? Olha, amigo. Ele chega pra fazer o corte. Nossa, que susto, eu achei que ia fazer gol contra. Ah, velho. Bom, galera, não finalizando mais um vídeo por aqui. Se você tá curtindo a série, se inscreve no canal. São vídeos novos todos os dias. Até o próximo. Valeu!